Acho que tá muito aberto isso. Tá bom. Muito obrigada, Raulinho. Aqui vocês, ela tem que endireitar, né? Aqui no final tem que ficar menos. Aqui no final não tá meio aberto. Espera aí, deixa eu me ajeitar aqui.
aí, seu Fábio, conta a história. Eu tava falando pro seu Fábio que eu fico muito nervosa, porque aqui o motorhome quebrou tudo embaixo. Enfim, deu um maior estresse aqui pra sair. Seu Fábio, ó, é o balseiro aqui, ele tá contando umas histórias aí. Conta aí, seu Fábio, o que que aconteceu? Já afundou balsa, já caiu o caminhão de cima. É? Já. E a história do caminhão de? Do caminhão foi mesma coisa dessa aí. Ele saiu, a balsa saiu e ele caiu dentro do rio. Dentro do rio? Dentro do rio. Puxar dois tratores pra poder tirar ele de dentro. Mas ele tava cheio de gado, esse? Não, esse tava carregado com madeira. É? A balsa que afundou, carregada de gado. Ô, louco! Uns 45 cabeças de vaca. E aí? Mas não teve o que fazer, não. Deve deixar ela afundar pra depois sair de dentro. E as vacas? Umas morreram, outras saíram vivas. Ô, louco! Depois de uns 3 meses, nós tiramos a balsa do fundo do rio. Oxi! É, as coisas complicadas. Mato Grosso é... Pauleira, né? É meio bruto. É bruto, o sistema aqui é bruto, como fala. É bruto. É. A pessoa não pode estar alisando, não. É. É. Acho que aí Deus, daqui a pouco nós tiramos o carro. É, com certeza. Quem foi no Mato Grosso sabe! É. O pai deu essa corda pra nós e falou assim: ó, eu não vou usar mais e vou dar pra vocês. Eu pensei que jamais usaria essa corda, pai, mas olha aqui, ó, a voz da sabedoria. É. Que não tem problema engatar ali, né? Hã? Não, não. Se não fosse essa corda do pai, agora nós estávamos numa encrenca. Entendeu? Deixa eu firmar o cabo. Hein? Eu vou firmar o cabo, tem com a primeirinha, eu sinalizo, vai. Só aqui igualzinho, sem nenhum arranco. Só o. Olha, o... É, só o disco. Meu pai era caminhoneiro. É, nós temos um probleminha aí, não sei se tu tem um toco de ferro. Não, bem amarrado aqui. Bem não, não, esse negócio ali aguenta? Aguenta. Se tu fechando o ferro. Aguentaria se passasse um pininho assim, ó. É, eu entendo. Parafusinho, vê lá se tem não. Tá assim, ó. Olha o tamanho, ó. Olha aí nessa máquina. Vem uma máquina pesada mesmo pra tirar. Deus ajuda. Essa corda aqui. Na segunda na balsa. Ah, sim. Yeah.
acessar? É, vou acessar lá. Ah, você sabe? Meu pai do céu. Jesus, eu não acredito que saiu. É mais pra vocês, viu? Agora vocês vão. Olha aqui, meus amigos, estamos aqui, estou aqui embaixo de um pique, Zé. Um pique, uma árvore pique maravilhosa aqui, tem várias aqui. Estamos aqui na Fazenda Paraíso, onde chegamos ontem de tardezinha, depois do nosso incidente lá no rio, na saída da balsa. Está aqui a sede, Fazenda Paraíso. Maravilha! Um lugar fantástico, maravilhoso. Estamos conhecendo e vamos conhecer mais hoje. Mas o espetacular é nós termos conhecido o Humberto, o irmão dele, Felisberto, que nos se colocaram pronto. Foram lá, mandaram a máquina lá e nos tiraram de lá. E estão agora nos dando toda uma assistência aqui, mecânica e tudo mais, hein? Show! Nos sentimos realmente honrados de conhecer essas pessoas. Meu amigo Humberto, meu amigo Felisberto, vocês realmente show! Nós estamos em muitos lugares aqui nas pousadas e aí nós conversando com o pessoal, aí o pessoal falando sobre a Fazenda Paraíso. Poxa, pessoal aqui, Humberto, Felisberto, são super bem-quistos aqui. Pessoal, adora eles aqui. Se um dia você tiver a oportunidade, passa por aqui, venha conhecê-los, você vai ver. Pessoas incríveis, as pessoas que você vai conhecer e nunca mais esquecer. Muita alegria!